Em Parnaíba, a Polícia Federal deflagrou a Operação Acauã, com o objetivo de combater crimes de aquisição, armazenamento e compartilhamento de materiais relacionados, gente, à pornografia e abuso sexual infanto-juvenil. O Darival Júnior, nosso correspondente, traz mais informações. Essa operação foi deflagrada aqui na cidade de Parnaíba, buscando combater crimes que são ligados a abuso sexual infantil. Operação Acauã. Crimes de aquisição, armazenamentos, compartilhamento, material que é relacionado à pornografia e abuso sexual infanto-juvenil. Nessa operação, a Cauã, foram cumpridos dois mandados de busca e apreensão aqui em Parnaíba, ambos expedidos pela subseção judiciária aqui da cidade de Parnaíba. Lembrando que essa investigação foi iniciada já em 2023, a partir de denúncias que foram recebidas pela própria Polícia Federal, traziam indícios de crimes de abuso sexual infanto-juvenil. Informações foram tratadas para delinear essa prática criminosa desses suspeitos dessas condutas. Então, diante dessas diligências, foram apreendidos celulares, computadores, que agora também serão periciados pela polícia, um trabalho minucioso. A investigação agora, a pessoa que foi presa poderá responder o crime de produção, posse, compartilhamento de arquivo de conteúdo pornográfico infanto-juvenil. Essas penas podem chegar até a 13 anos de reclusão.